Sou contra a maconha, sou totalmente contra a maconha mesmo. Fumei essa peste uma vez. Não recomendo pra ninguém. Não, eu fumei, eu fui em Narnia e voltei. Que tragédia, eu me arrependo profundamente até hoje. Situação, eu fui gravar uma época pro Faustão, eu tava gravando uns quadros pro Faustão, e aí, acabou-se a gravação, em 2014, acabou-se a gravação, e nós fomos pra um hotel no Rio, eu e o segurante, um bando de viado. Figurante já é viado. Então nós tudo lá, e os viados são alegres pra caralho, mano. Porra, eu adoro a viadagem. Eu gosto, eles são muito felizes, eu não vejo viado triste. Você vê viado triste, ele tá sem cigarro. Dá um cigarro que ele fica feliz. Aí nós tudo lá no hall do hotel, tomando cachaça. Aí um amigo meu, figurante, falou: será? Vamos no quarto Michel, lá no 15º andar. Lá tem cachaça, quenga e droga. Eu só vi a parte, tem quenga. Eu falei, quenga? Ele falou, e droga? Eu falei, quenga, vamos. Subi pro quarto tal do Michel. O Michel era o rei da maconha do segurante. Quando abri minha porta, escureceu aquele quarto. Neve, era neve. Fumacete do cão. Parecia Game of Thrones. Todo mundo louco. E música tocando no alto do quarto do hotel. E eu entrei, falei, vamos socializar. Olhei para as quengas, tinha 8 caras e 3 quengas. E das 3, eu achei, tenho certeza que 2 nem eram mulher. Aí eu fiz as contas. Vai sobrar rola. É muita rola. Essa rola vai no cu de quem? Aí meus amigos viados, oh, vai sobrar rola. Que alegria. E aí nós lá, parará. E aí chegou o Michel, dono do quarto, lá do quarto do hotel. Aí abri a Maria e falou, será? Já fumou skunk? O quê? Falou, skunk. Falei, eu prefiro Jota Quest. Olha que cabaço de droga pra caralho. Ele falou, não fuma. Eu falei, cara, eu vou falar pra você porque que eu não fumo maconha. Porque uma vez, a polícia pegou um amigo meu fumando maconha na rua e fez ele engolir um cigarro aceso. Maconha. Faz ou não faz, polícia? Aí, ó, faz. Faz. Fizeram meu amigo engolir um cigarro de maconha aceso. A gente até hoje chama ele de cu de braça. Aí nós lá, daí eu falei, fecha essa peste pra nós aí, Rocha. Ele pegou só as maconhas, parará, não sei o quê, fez aqui, fuma aí, meu irmão. Maconheira, tu já fumou essa tal de skunk, já? Já fumou? Já? É doido, né? Puta que pariu, me deu aqui, ó. Tal! Minha Nossa Senhora! Eu vi duende! Quando aquele negócio veio pra minha cabeça, meu cu mordeu a cueca. Sabe quando entra pra dentro e fica assim? Sabe quando fica assim, ó? Falei, eita peste! Aí eu olhei pro lado das mulheres, eu falei, Regina Casé? É você? E era a mini Regininha, desse tamanho. Ela falou, não, eu sou dublê da Regina Casé. Falei, nossa, é feio igual. E aí comecei a ficar doido, e aí já abriram as cato glacial quente. Não, se é pra ficar doido, vamos ficar doido. E dar glacial quente, e aí ia ser mais um cigarro de haxixe. Mais um, que é pouco, é, tava pouco. Aí o cara veio e falou, mais um, será? Eu falei, cara, não sei se já te falei. Eu não fumo droga. Que uma vez a polícia pegou um amigo meu. Fez ele engolir o cigarro de maconha aceso e o cinzeiro junto. A gente chama ele de cu de forma agora, porque sabe... Falei, não, fuma aí. Eu falei, me dê! Já estamos doidos que se foda. Quando dei a segunda tragada, eu me vi morando na rua. Eu me vi assim... Na chuva com a latinha de crack, eu me vi.
Eu passei o cigarro, a Regina Casé já tava em cima de mim. Olhei pra ela e falei, você é exótica. Olhei pro canto e falei, meu Deus, olha quem tá ali. Ela falou o quê? Eu falei, Lima Duarte? Eu falei, você é o Lima Duarte? Ela falou, não, eu sou Cabomé. Eu falei, mas é a cara do Lima Duarte? Sou seu fã, Lima? E aqui, muito doido, acabou a cerveja, todo mundo doido, amigo de todo mundo. Acabou a cerveja, a Regina falou, vamos no posto buscar cerveja. Eu falei, vamos buscar cerveja no posto, o hotel é caro pra caralho. Desceu eu e a Regina do elevador, saímos na frente, no posto. Eu sou tão sortudo, que chegando no posto, tinha um segurança e dois policial. No posto! Quando eu vi os polícia, falei, Regina, é agora. Ela falou o quê? Eu falei, olha, vai fazer nós engolir o cigarro. Aceso. E aí fomos chegando, e o policial viu que nós estávamos muito doidos. Porque ela estava no meu ombro. Nós estávamos assim, ó. Dentro do posto, gasolina, pegando cerveja do posto. Peguei mais cerveja, os policiais falaram, blá, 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 blá. Tá comendo? Com os olhos aqui, ó. Na parede. Olhou pra mim e falou, tem droga? Tem certeza, filho? Falei, moço, por favor, só libera a Regina Casé. Ele falou, que é Regina Casé? Eu falei, essa aqui. Ele falou, não, esse é o Lima Duarte. Nossa.